Galerinha, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Megaone TV. Antes de começarmos, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe seu like para poder estar nos ajudando. E então, vamos lá falar hoje sobre o filme Mad Max: Estrada da Fúria. Após ser levado por Immortan Joy, um guerreiro da estrada chamado Max se vê no meio de uma guerra iniciada pela Imperatriz ali furiosa. Na tentativa de ajudar um grupo de jovens, também tem tentado fugir, mas aceita a ajuda dela em sua luta contra Joy e se vê ali naquele momento entre aceitar a ajuda de Furiosa em sua luta contra Joy, se vê entre mais uma vez seguir sozinho ou acompanhado, né? Ou ficar ali com o grupo. Max Rogerstike, ele explica aqui uma narração que ele foi um policial guerreiro de estrada e agora está caminhando pela Austrália pós-apocalíptica, fugindo de pensamentos de sua esposa e filhos que se foi e outras pessoas que ele não conseguiu ali ajudar. Enquanto ele estava em um local olhando ao redor, algo ali, um lagarto, vai perto de Max e ele então antes ali de algo, ele foge e rapidamente ele é seguido por um grupo chamado White Boys, todos ali pálidos e cobertos de algo devido a um ocorrido que estava acontecendo. Eles então seguem Max pelo deserto e o leva a se ir antes ali de pegá-lo. Os White Boys levam Max para o seu covil na cidadela, um sistema de cavernas e uma mesa muito alta. Levaram algo ali, eles fazem algo, um aviso dizendo que ele é, com a intenção de usá-lo. Eles então cobrem a parte ali do seu osso com algo em forma e quase levado a uma imagem, levados a algo, mas ele se liberta e foge dos White Boys. A perseguição pelas cavernas mostra que a cidadela é grande e tem um amplo abastecimento de água, bem como estufas. Enquanto corre, Max continua a ver imagens dos que se foram. Antes de chegar a uma saída acima do solo, ele é levado e se pega um ocorrido, mas ele continua de volta em direção aos War Boys. E eles seguem ele ali, mas ele continua de volta em direção. E eles conseguem levá-lo de volta para o local. Após ser levado por Immortan Joy, o guerreiro da estrada, Max se vê no meio de um ocorrido iniciado pela Imperatriz Furiosa. Na tentativa de salvar um grupo de jovens, Max aceita ajudá-la em sua luta contra Joy e se vê entre os mais uma vez seguindo seu caminho ou ficar ali com o grupo. Na cidadela há uma grande comunidade levada pelo líder dos White Boys, Immortan Joy, que também interpretou o vilão ali no filme. Joy, ele usa uma máscara estranha feita de algo ali levados em grande parte, com algo levado ao sistema de suas ali para ajudá-lo. Enquanto ele se dirige a uma multidão no chão abaixo da cidadela, ele fornece água às pessoas, fazendo com que todos ali não fiquem bem e lutem por aquilo ali. Quando ele desliga depois de alguns segundos, ele alerta as pessoas para não quererem mais em água para não ficarem ali com a sua ausência. John então envia um comandante, Imperadora Furiosa, em uma enorme plataforma de guerra para retirar os combustíveis ali de Thor. Quando decidir ali não levá-lo à maior sala da melhor tela com o melhor som e filmes ali levado, na estrada, Furiosa desvia do caminho para Gas Tower, destinado de ocorridos ali, e segue para o leste. Joey é alertado para a mudança
e corre para as câmeras trancadas, onde mantém suas cinco esposas. Todas elas se foram e escrevi na parede que diz que eles não serão senhores ali da guerra. E quem fez isso, né? Então, uma vez lhe diz a Joey que ele não pode pegar ali o humano. Furiosa está atirando as mulheres de Joey, levando a reunir com os White Boys aí atrás dela. Todos os White Boys estão querendo muito para se juntar ao ocorrido. Mas ali, um chamado Nux é tão ali que precisa de algo. Então, através de algo levado, central, os White Boys acreditam que Mortan Joey pode entregá-los aos portões de Valia. Então, Nux está disposto a se ir para o fim ao serviço de seu líder, para quem não teve a sorte de ter vindo em décadas anteriores e visto o primeiro ali com ele. Então, em um mundo, né, sozinho, ou então em Mortan Joey, fez ali o vilão. Domina os ocorridos dos grupos, retém tudo mais ali valioso, a água. Quando sozinho o viajante Max é preso pelos ali do alto líder, torna-se um valioso e levado que acaba conhecendo Furiosa, guerreira que quer muito retornar para sua terra. Após ser trazida ao poderoso Joey, ao levar ali as suas esposas, juntos os dois enfrentarão ocorridos ali, ou às vezes, frente a frente, em outros, de não ter hora para acabar. Afinal, o vilão não imagina perder o poder e nem pensa em deixar algo ali. Então, o início de tudo se passa em um futuro não muito distante, pós-apocalíptico, quando a lei e ordem da Austrália começam a ir embora. Entre grupos do mal, motoqueiros que se instalam ali, ocorridos que acontecem, vendo ali as margens serem presos e soltos. Max entra em processo de ocorrido e lhe dão férias. Sua esposa e filho aguardam no local, mas o grupo de motoqueiros os encontra. Sua mulher e eles fogem, são atingidos e eles os deixam lá no meio da estrada. Max chega tarde demais ali para ajudá-los. Ainda no elenco, né, ótimo ali de Nux, a tribo White Boys, jovens, né, que gostam muito de comandados pelos motores V8 e tem uma tendência, né, no roteiro ele reiniciou iniciado falando que foi visto antes, né, como algo mostrado, cenas aceleradas, alguém ali, botões, algo ali muito chamativo. Então, é um espetáculo, seja no cenário, né, em estúdio e outros ali. Mad Max, ele segue na estrada e acredita que a única maneira de sobreviver é se seguir o seu caminho sozinho. O mundo é um grande deserto com ocorridos tempestades de areia, onde a água e combustível são os maiores bens que poderiam ter. Nesse momento, no deserto, existe a Cidadela, controlada por mãos de Mortan Joey, que possui algo ali de aldeia, sim, mulheres, né, à espera para levar algo ali, uma das cenas mais estranhas, uma cena que leva bem o ocorrido, tanto atualmente quanto no futuro distante, é onde certamente seríamos ali, né, de muitos ocorridos. Os White Boys montam após os ocorridos de Guerra de Furiosa. Como ele segue, o navio segue Furiosa ao lado dos outros. Ele tenta se aproximar da plataforma, mas Furiosa se vai contra a maioria deles e os White Boys ajudando na batalha com ocorridos ali.
Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre conteúdo de filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ativa o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos.
Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre conteúdo de filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos. No Nux Spray de Max ao seu carro, ali segue um navio que segue furioso ao lado dos outros. Eles ali tentam se aproximar da plataforma, mas Furiosa vai contra a maioria deles. Os Air Boys ajudando na batalha com ocorridos ali. Nux se aproxima da plataforma enquanto Max tenta se libertar. Furiosa dirige-se para um enorme ocorrido de areia que se aproximou. Nux continua a segui-la, mesmo quando eles dirigem para os tornados de areia. Alguns White Boys se vão na tempestade, enquanto Nux planeja algo ali, retirando o seu dentro do carro, que planeja acabar com ele ali quando Max for capaz de pará-los. E os dois se vão ali na tempestade. A partir do momento, Max, ele veste seu uniforme de policial, pega um carro preto, segue o grupo para acabar com eles um a um. Depois de terminar a vingança, vai embora, se torna ali algo nas estradas. Naquela época, muitos, né, dali lavado ao início, levado. Max, ele acorda e se vê ainda levado, Nux adormecido, ainda usando o seu ali. Ele pega algo e tenta ir contra Nux, mas algo erra. Ele vê o equipamento de Furiosa e caminha até lá, encontrando cinco belas mulheres, limpando-se com uma mangueira e retirando os seus ali, retirados. Ela está à espera ali do filho de Joey, e Dyke também está levando o seu. Max aponta algo para as mulheres e exige algo ali. Ela então diz a eles usarem, né, para retirar. Imortan Joey, que tem algo ali com as suas para protegê-los, para a sua tiração. Joey trata tanto suas mulheres como os seus ali como nada. E eles não têm levados na hora de usar alguém para qualquer fim. Ele tem levados ali a situação, que levado algo estranho envolvendo. Acabar um pouco ali para os demais, vindo de um ocorrido. Retirados que ele não pode se ir e não tem ocorridos ali a utilizar o próprio para ele.
Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumos sobre conteúdo de filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos. Eu já retorno, galerinha.
Imperatriz Furiosa, vivida por Charles e Cheryl, parte em missão para Joy. Mas no meio do caminho muda de ideia. Furiosa, ela ali é muito boa, uma grande guerreira do deserto com algo ali, dirigindo uma máquina de guerra. Ela muda de direção, o que não deixa de ser percebido por um dos filhos de Joy, que logo parte em perseguição ao saber que as suas ali esposas foram levadas. Essas esposas são as únicas cinco ali, levadas e utilizadas para ter os seus filhos, e que levam algo ali com elas, e retirado em outro grande momento. Mesmo assim, o filme tendo o nome do Max, Furiosa é quem lidera a missão. Ele meio cai ali, né, no meio da fuga de Furiosa, que precisa lidar com toda a tropa de Immortan Joy atrás de si. A partir daí, ou eles ajudam uns aos outros ou não vão ficar bem. Mas são ocorridos na estrada que será levado ao fim. E mesmo as cenas de ação que pode afastar algumas pessoas ali, não são ali levadas como as... Oh, aliás, é algo que fica muito claro. A Imperatriz Furiosa, vivida, parte em missão para a Joy no meio de tudo isso. Elas venderam ali Max. E Furiosa lutam enquanto tenta retirá-lo, que o liga a Nux. Nux acorda e ajuda Max a lutar contra Furiosa, que é ajudada pelas outras mulheres. Nux retira algo ali de Max e tenta levar a plataforma para si. No entanto, ele trava porque a Furiosa instalou algo ali e só ela sabe como iniciá-lo novamente. Passando para avisar, galerinha, que só fazemos resumos sobre conteúdo de filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos.
Passando para avisar, só fazemos resumo sobre conteúdo de filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos. A de Joy vai para Max, provavelmente será o seu fim. Max cede enquanto ele sai na plataforma ali. Nux vai a bordo. Ele então retira algo no local, diminuindo a velocidade, mas se vai para fora e reconecta a linha. Durante esse momento, Max é capaz de retirar algo ali, dado a ele por Furiosa. No atual, a trama se passa no deserto, em uma época em que a água e a gasolina são ali, né, os mais esperados. Tudo o que Max quer é ficar bem, mas acaba sendo levado pelos jovens ali de Mortal Joy. Esse por ser algo ali de grande ocorrido, de água, levado ali à população. Levar as pessoas para algo ali, além de mantê-los, mulheres existem ali para algo. Lá em Cidadela, Max passa a ser algo, tendo que levá-lo ali. Se torna para todos. Imperatriz Furiosa é a mulher que Mortan Joy gosta muito e dá a ela a responsabilidade
de cuidar de suas mulheres, inclusive estando uma delas ali à espera. Mas Furiosa não gosta nem um pouco de onde vive e sonha reencontrar o lugar verde de onde veio. Então resolveu fugir e levar junto ali as mulheres, né, de Mortanjoy, passando para avisar a galeria que só fazemos resumos sobre conteúdo de filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos.
Passando para avisar que só fazemos resumos sobre conteúdo de filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos. Curiosa dirige a plataforma para um local onde ela tem um acordo com o grupo de motoqueiros. Eles fecharam a passagem atrás dela com um levado ali para encontrar seus perseguidores, em troca de muitos, né, no trailer. Ela ensina a Max o que fazer ali em seu caminhão, a serem levados para acabar com o peão. Em seguida, pergunta seu nome, ele não quer dizer a ela. Então ela diz: quando eu gritar tolo, saia daqui rápido. Eles avistam Joe e suas forças se aproximando. Curiosa sai e fala para os motoqueiros que trouxe algo ali, conforme combinado, e ela vai ali retirá-lo. Uma das motocicletas reclama que ela havia dito que haveria alguns, mas há três grandes festas. Curiosa levanta-se para colocar a plataforma entre ela e o motoqueiro, fala e consegue entre ali subir de volta enquanto Max dirige a plataforma. Embora ele nunca tenha feito isso antes, os motociclistas acabam com o local, parando temporariamente o ocorrido ali de Joey. Enquanto corre para longe, Furiosa e Max luta contra eles, dos motoqueiros, com ocorridos talentosos para o ocorrido. Ele é levado e fica difícil de entender como Jordan, com os seus ali, conseguiu retirá-lo. Tom Hardy está perfeito da qual ali. Immortan Joe, em seu ocorrido levado, é capaz de retirá-lo. Ele é acompanhado por Nux, que prova que ele está levado ali de Furiosa com algo que havia tirado. Segue-se outro ocorrido pelo deserto. Os Y-Boys continuam tentando ultrapassar enquanto Joe alcança. Ele tenta atingi-lo até que ele sai com algo e Joe não pode fazer nada, seu filho. Nux tenta ajudar Joe a levar algo ali, e Max, com a promessa de levá-lo aos portões de Valha. De Nux conseguir quase imediatamente. Nux perde a sua ali na frente de Joey, que continua dirigindo e tenta subir de volta para a frente da plataforma, mas ele se vai, é atingido pelo ali de Joey. As mulheres dizem a Max para voltar atrás, mas quando diz a Furiosa que ela não tem jeito mais, já se foi. Joey grita enquanto segura ali dela. Charlie tem o melhor de sua vida. Muitos ali dá ele por tudo, não se levando a homem, embora lute melhor que muitos. Tampouco se vai aos braços ali, Max. Furiosa sabe que muitos virão atrás dela, mas segue imaginar o batalhão ali que se apresenta. Passando para avisar, galerinha, que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos. Eu já retorno, galerinha.
Então, após ser pega por Immortan Joy, um guerreiro da estrada chamado Max se vê no meio de uma guerra, iniciada pela Imperatriz Furiosa, na tentativa de salvar um grupo de jovens também tentando fugir. Mas aceita ajudar a Furiosa em sua luta contra Joy e se vê levado entre mais uma vez seguir sozinho seu caminho ou ficar ali com o grupo. E é isso, galerinha. Vamos ficando por aqui. Esse foi um breve resumo. Eu espero que tenham gostado. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ativa o sininho e deixa o seu like. Beijos e até mais.